Hospital de Gramado amplia a área de endoscopia e colonoscopia. Buscando atender às necessidades crescentes, o Hospital Arcanjo São Miguel está passando por uma significativa ampliação e modernização de seu espaço de endoscopia e colonoscopia, com previsão de conclusão até o final de agosto. Essa iniciativa visa não apenas a expansão física, mas também a elevação dos padrões de qualidade. A expectativa é de que essa melhoria resulte em uma duplicação da capacidade de produção, permitindo atender um maior número de pacientes de forma mais eficaz.